Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 85. Senhor, Tu tens sido bondoso para com a Tua terra. Tu libertaste Jacó do cativeiro, perdoaste a maldade de Teu povo, encobriste todo o seu pecado, fizeste cessar a Tua indignação, desviaste o ardor da Tua cólera. Restaura-nos, ó Deus, da nossa salvação e retira de sobre nós Tua ira. Acaso estás entristecido conosco para sempre? Estenderás Tua ira contra todas as gerações? Porventura não tornarás a vivificar-nos? Para que Teu povo se alegre em Ti, mostra-nos, Senhor, a Tua misericórdia e concede-nos a salvação. Ouvirei o que o Senhor, nosso Deus, disser, porque Ele falará paz ao seu povo e a quem vive sua santidade, para que não caia de novo na insensatez. Certamente, sua salvação está próxima de quem lhe teme, que a sua glória habite em nossa terra. A misericórdia e a verdade encontraram-se, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brotará da terra, e lá dos céus olhará a justiça. Sim, o Senhor dará o que é bom, e a terra produzirá seus frutos. A justiça irá à sua frente, e com os seus passos abrirá caminho. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura do Evangelho de Lucas, capítulo 1, começando no versículo 59. No oitavo dia, foram circuncidar o menino. Queriam dar-lhe o nome de seu pai, Zacarias. Mas a mãe, tomando a palavra, disse: não, ele se chamará João. Replicaram-lhe: em tua parentela não há ninguém que tenha este nome. Por meio de sinais, perguntavam ao pai como queria que se chamasse. Pedindo uma tabuinha, escreveu: seu nome é João. E todos ficaram admirados. E a boca imediatamente se lhe abriu. A língua desatou-se e falava, bendizendo a Deus. O temor apoderou-se, então, de todos os seus vizinhos e de toda a região montanhosa da Judéia. Comentavam-se esses fatos. E todos os que ouviam gravavam essas coisas no coração, dizendo: que virá a ser esse menino? E de fato, a mão do Senhor estava sobre ele. Zacarias, seu pai, repleto do Espírito Santo, profetizou: bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque visitou e redimiu o seu povo, e suscitou-nos uma força de salvação na casa de Davi, seu servo, como prometera desde tempos remotos, pela boca de seus santos profetas, salvação que nos liberta dos nossos inimigos e da mão de todos os que nos odeiam, para fazer misericórdia com nossos pais, lembrando de sua aliança sagrada, o juramento que fez ao nosso pai Abraão, de nos conceder que, sem temor, libertos da mão dos nossos inimigos, nós o sirvamos com santidade e justiça, em sua presença todos os nossos dias. Ora,
Tu também, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, pois irás à frente do Senhor para preparar-lhe os caminhos, para transmitir ao seu povo o conhecimento da salvação pela remissão de seus pecados. Graças ao misericordioso coração do nosso Deus, pelo qual nos visita o astro das alturas, para iluminar os que jazem nas trevas e na sombra da morte, para guiar nossos passos no caminho da paz. O menino crescia e se fortalecia em espírito, e habitava nos desertos, até o dia em que se manifestou a Israel. Irmãos e irmãs, hoje, dia em que se celebra a memória do nascimento de São João Batista, que a gente, com alegria, celebre a vida, que a gente celebre o renovo, a esperança de tempos melhores, diante do absurdo dos tempos presentes, da dor da morte, das pessoas enlutadas, as pessoas doentes, por conta do Covid-19. Senhor, como salmista, pedimos misericórdia. E como salmista, pedimos que a justiça e a paz se encontrem. Neste mundo repleto de intolerância, medo e morte, que a gente possa, hoje, receber as bênçãos da saúde de Deus. E no dia consagrado à memória de São João Batista, seu nascimento, oremos. Onipotente Deus, por cuja providência teu servo João Batista nasceu maravilhosamente e foi enviado a preparar o caminho de teu Filho, nosso Salvador, pregando arrependimento, faze que sigamos de tal modo a sua doutrina e santa vida que nos arrependamos sinceramente segundo a sua pregação. E o seu exemplo, falemos sempre a verdade, repreendendo com firmeza os vícios e sofrendo com paciência por amor da mesma verdade, mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Irmão, irmã, faça agora a sua prece, a sua oração. Oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal.
pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós e tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz, agora e sempre. Amém. Irmãos e irmãs, recebam agora as bênçãos de Deus. Que de forma especial, nesta quarta-feira, dia consagrado à memória do nascimento de São João Batista, recebam a bênção da saúde, do restauro, da força, da vida. Que cada um e cada uma seja perseverante no caminho do amor e da fé. Que possamos nos fortalecer. Que haja cura de todos os males físicos, mentais, emocionais, espirituais. Que, segundo a tua vontade, Senhor, seja restaurada a saúde dessa pessoa que está vítima do Covid-19. Senhor, derrama tuas bênçãos, derrama teu bálsamo de vida, para que cada um e cada uma possa dormir em tranquilidade e paz, e ter sonhos serenos e tranquilos, para que no dia de amanhã essa pessoa, cada um de nós, acorde, desperte para a vida, realmente fortalecido e fortificado no teu amor. E que as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, habite para sempre. Amém.